quero falar a respeito da senhora Dilma, uma pessoa maravilhosa, uma pessoa que Deus tem colocado, aonde colocou, através das orações, das igrejas. Eu, particularmente, sou intercessora da Dilma. Acho muito bacana ela estar lá resolvendo todas as questões que ela tem resolvido, mulher, E quero falar também que a Bíblia fala em três mulheres: Débora, Ruth e Esther. Débora, Ruth e Esther eram mulheres assim, como a Dilma, mulheres guerreiras, e elas alcançou muitas coisas para aquele reinado, Então, Dilma é essa pessoa, eu confio nela, voto nela, e é uma pessoa maravilhosa. E para a comunidade aí de Montes Claros, preste bastante atenção, nós mulheres temos que unirmos mais. Um abraço, dona Dilma, isso é tudo de bom.